Olá, uma boa noite a todos, sejam bem-vindos. Vamos estar iniciando hoje uma disciplina chamada aí de microcontroladores. Tá? Hoje a gente vai estar começando, iniciando o nosso primeiro tópico. Para quem não me conhece, sou o professor Vinícius, vou estar ministrando essa aula para vocês. Vamos lá, a gente vai estar utilizando bastante o chat, tá? Tem uma máquina aqui ao lado já com o chat aberto. A qualquer momento você pode me interromper e tirar sua dúvida, tá bom? Vamos lá, nossas aulas serão, em grande parte, práticas, ok? Porém, ao início, normalmente, aí a gente vai seguir com um pouquinho de teoria, tá? Mas um pouquinho mesmo, tá? Principalmente aí na aula de hoje, provavelmente a gente não venha a ter muito tempo para fazer uma prática, a gente vai estar abordando uma introdução a esse assunto todo. E para trazer para vocês essa teoria, eu vou estar utilizando alguns slides que eu vou estar apresentando aqui diretamente na tela, ok? É muito provável que eu não venha usar o quadro nessa disciplina, porém, eu vou usar bastante aí uma câmera secundária, onde eu vou estar filmando circuitos aí que a gente vai estar trabalhando na prática, tá bom? Andréia, boa noite, seja bem-vinda. Nessa disciplina a gente vai estar trabalhando com esse carinha aqui, talvez muitos já conheçam. Vamos dar um zoom nele aí, ó. Quem é esse carinha aí? Esse aqui é o Arduino Uno. Tá? Então vamos estar trabalhando com ele na nossa disciplina, ok? Por quê? Traz uma facilidade no quesito educação, no quesito ensino. É bem fácil para quem está começando. Então é uma boa introdução ao microcontrolador, beleza? Então vamos estar trabalhando aí com o Arduino Uno na nossa disciplina de microcontroladores, beleza? Lembrando, qualquer dúvida, o chat está aberto aqui, pode parar e me chamar a qualquer momento, tá bom? Vamos lá, algumas coisinhas aí, considerações iniciais que eu vou estar fazendo antes da gente começar essa parte teórica toda aí, tá? Então eu vou abrir aqui. Algumas páginas da web aqui onde a gente vai estar vou estar apresentando a vocês algumas ferramentas que a gente vai estar utilizando no decorrer da disciplina, das aulas, tá bom? E a gente vai estar fazendo, lembrando, estudo com bastante prática. Então, essa disciplina envolve o quê? Ela envolve desenvolvimento de circuitos eletrônicos, utilização de sensores, atuadores, e isso tudo em conjunto com programação. Tá? Então a gente vai estar sim programando microcontroladores. Vamos programar o Arduino. Tá? A linguagem de programação que vai ser utilizada é uma junção da linguagem de programação C com C++. Tá? Então, para quem já conhece um pouquinho aí, saiba que a gente vai estar utilizando bastante linguagem de programação. Tá bom? Para quem não conhece também, nunca teve experiência nenhuma programando, pode ficar ciente também que vai ser bem tranquilo, que é como eu comentei, eu adotei esse cara aqui por ele ser bem facinho para quem está começando, tá? Agora não subestima também a quantidade de coisas que a gente consegue fazer apesar de ser fácil, tá? Quantidade de coisas que a gente consegue fazer com esse cara é praticamente infinito, o limite está aqui, ó, imaginação, tá bom? Tem coisas fáceis, tem coisas que são um pouquinho mais complexas. Mas a gente vai começar do básico, bem devagarzinho, para a gente ir desenvolvendo e você ir acompanhando junto comigo. Beleza? Qualquer coisa, então, me chama. Vou abrir aqui a página da web agora aqui para a gente visualizar um pouquinho do que a gente vai fazer, tá? Vou mostrar para você o caminho onde você vai estar adquirindo essas ferramentas, tá? Em grande parte, eu vou apresentar alguns softwares, todos gratuitos. E vou apresentar também alguns hardwares que a gente vai estar utilizando, como a própria placa do Arduino aí, tá? Se você quiser, você pode estar adquirindo. Vou passar uma listazinha do que a gente vai estar utilizando ao final da aula, tá? Você pode estar adquirindo se for do teu interesse, tá? Se não, vou trazer para você também uma ferramenta de simulação online que você pode estar utilizando, tá bom? Então fica a teu critério. Ah, eu gosto desse negócio, eu vou seguir com isso aí. É um hobby meu também, gosto, é um hobby meu, posso dizer para vocês também. Eu tenho espalhado aqui pela minha casa inteira. A gente usa isso aí para tudo agora, porque é muito fácil de trabalhar, é rápido e a gente consegue estar
tá trazendo aí soluções bem interessantes aí para o dia a dia. Tá bom? Então, sem mais delongas aí, vamos demorar muito mais não. Vamos começar a apresentar para vocês aí essas ferramentas, tá? Então, vou abrir aqui a página da web. Inicialmente, eu vou abrir aqui a página oficial, né, do Arduino, tá? Que é arduino.cc, tá? Deixa eu compartilhar aqui com você. Aguenta aí, aguenta aí. Deixa eu ver onde é que tá. Vê se é esse cara aqui, ó. Aí, essa daí é a página inicial do Arduino, a página oficial, arduino.cc. Beleza? Aqui, muitas são as opções, muita coisa que a gente tem para estar trabalhando aqui, para estar aprendendo, desenvolvendo. Mas, inicialmente, eu vou mostrar para vocês uma coisa aqui, ó. Ó, essa guiazinha aqui, ó, software. Vamos clicar aqui em software. Vamos lá, aqui a gente vai ter acesso ao software para fazer download gratuitamente lá no teu PC, tá? Onde a gente vai estar conseguindo programar fisicamente nossas placas, ok? Vamos lá, vamos começar aqui por baixo, ó, nessa parte aqui, ó, downloads. Aqui eu tenho a última versão estável, que é o quê? Arduino IDE 1.8.19, tá? Aqui tem um textozinho aqui falando algumas coisas para gente. Deixa eu botar aqui o tradutor para agir, ó. Tradução disponível, português. Ó, o software do Arduino, a IDE, né? Que é chamada Interface de Desenvolvimento Integrada. Então, o software do Arduino de código aberto. Opa, é gratuito, código aberto. Além de ser gratuito, né? Código aberto quer dizer o quê? Que você pode também alterar, tá? Então, ó, facilita a gravação de código e upload para o quadro. Quando ele fala quadro aqui, deve ser para placa, tá bom? Tradução, às vezes, ó, atrapalha um pouquinho. Vamos voltar aqui, original. Onde está quadro aqui, ó, eu tenho board, que é a placa. Beleza? Vamos voltar aqui para a tradução para a gente continuar. Ele fala assim, ó, consulte a página de introdução para obter instruções de instalação. É bem tranquilo, tá? Você não precisa nem chegar a esse ponto de consultar. É bem tranquilo. Vamos lá. Continuando aqui, ó, código-fonte, ó, o desenvolvimento ativo do software Arduino é hospedado pelo GitHub. Veja as instruções para construir o código. Os arquivos de código-fonte da versão mais recente estão disponíveis aqui. Então, ó, como eu falei, código aberto. Se a gente abrir aqui, você vai ter acesso ao código-fonte inteiro aqui, ó. Então, a gente pode estar programando e desenvolvendo nosso próprio software do Arduino, tá bom? Então, tá aqui no GitHub. Voltando lá. Ele fala assim, os arquivos são assinados pelo PGP, para que possam ser verificados usando esta chave GPG. Beleza? Vamos lá, vamos voltar aqui para o idioma original. Vamos lá, deixa eu abrir novamente aqui para ver se ele volta. Pronto, idioma original. Então, próximo passo aí, então, a gente vai estar encontrando a versão que a gente precisa para baixar, tá? Então, vamos procurar essa versão aí. Vamos lá, maioria dos usuários aí, que a gente tem grande parte aí, são usuários Windows, né? Então, para quem é o usuário Windows, temos três opções de download aí. Você vai observar aqui, ó, nesse canto aqui. Opções de download. Aqui, ó. Então, aqui para Windows, nós temos essas três opções aqui. Então, temos aqui, ó, Windows. Isso aqui é a versão para o Windows 7 em diante. Tá? Isso aqui é a versão instalador. Então você vai baixar isso daí. Você tem um arquivo instalador, clica duas vezes e inicia o assistente de instalação. Ok? Segunda opção que eu tenho aqui é a zip file. É uma versão compactada, tá? E a terceira opção aqui é a opção do aplicativo.
tá disponível naquela loja de aplicativos da Microsoft que ficou disponível após aqui o Windows 8 ou até o Windows 10, né, chegando aí para o 11 também. Aquela loja que parece uma loja de aplicativo de dispositivo móvel, né? Então você tem essa versão aí também. Clicando aí, você vai ser redirecionado para essa loja. Se você for um usuário Windows, olha, fala ali inclusive 8.1 ou 10, tá? Então tem essa opção aí. Mas para o Windows, eu posso te falar que a minha preferência é essa primeira opção aqui, tá? Que é um instalador, tá? Windows 7 em diante. Essa aqui para mim é a versão mais tranquila. Além dessas opções para o Windows, eu tenho opções aqui para Linux também. Tá? Então tem aqui, ó, quatro opções para Linux. Tem opção para o meu sistema 32 bits, tem opção para o meu sistema 64 bits e tem opção ainda aqui para o meu sistema com arquitetura ARM, tá? Para quem usa lá o Raspberry, você tem opção ARM 32 bits para o Raspberry Pi 3. E tem a opção ARM 64 bits para o Raspberry Pi 4, beleza? Então, com processadores aí com arquitetura ARM, eu tenho essas opções aí, tá? Quando o sistema operacional é o Linux, tem essas opções aí. Vamos lá, tem a opção aqui, macOS X, tá? Então, aqui funciona na versão do macOS, né, do SO 10.10 em diante, vai funcionar também, tá bom? Inclusive para o ARM também da Apple, né? Que é o M1. Vai funcionar tranquilo aí também, via simulação, né? Via emulação de sistema, o Rosetta da Apple, né? Ok? Vamos lá então. Mais uma coisa que a gente tem aqui embaixo, ó. Se você caminhar um pouquinho mais aqui para baixo, nós temos aqui a versão futura também, tá? Já está disponível para você baixar se quiser. É uma versão que ainda está em desenvolvimento, mas é bem bacana, que é a versão 2.0, IDE 2.0, ok? Temos aqui opções, ó, para Windows 10 64 bits, 10 em diante, inclusive. Tem opção aqui, ó, Windows MS Installer, e eu tenho aqui o zip file também. Linux somente 64 bits. macOS, ó, a partir do 10.14 em diante. Tá, ele fala aqui o sistema Mojave, né? No meu computador, tá? Então eu vou usar esse cara aqui, ó, Code Online. Ele vai pedir uma chavezinha, um login, né, que você vai fazer. Meu já provavelmente já está aberto aqui. Você pode associar com uma conta do Google, acho que foi até o que eu fiz. Tá? E eu tenho essa opção aí, eu consigo escrever, desenvolver meu código por aí e também passar para placa esse código, tá? Eu tenho aqui, ó. Cadê? Ó, verificar e aqui o carregar. O meu tá desmarcado porque a placa não está conectada ao computador, tá bom? Preciso conectar essa placa ao computador para fazer isso aí. Futuramente a gente dá uma olhadinha. Ele já mostra aqui, inclusive, ó, eu botei aqui um comentário, né? Linguagem de programação C/C++ que a gente vai estar utilizando. Tá? Então, teu código vai ser todo escrito aqui. Tem como fazer verificação se você botar algum erro, inserir algum erro, por exemplo, ó. Tem uma letra solta aqui. Vou verificar. Ele vai dizer para mim que está tendo um erro, ó. Aqui, ó. Apareceu laranjinha, marcou lá na linha onde eu inseri o erro propositalmente. E eu tenho como visualizar isso daí a qualquer momento. Corrigindo o erro. Vamos lá, retirei aqui o H, verificando novamente. E vai tranquilo. Ele já salva isso daí também online. Tá associado à sua conta, ele fala aqui, ó, sucesso, tá? Foi verificado e salvo. Beleza? E aqui ainda tem informações que a gente vai comentar um pouquinho mais daqui a pouquinho, tá? Que aqui com relação à ocupação lá de memória, eu tenho várias informações aqui que são legais também pra gente. Beleza? Vamos lá. Vou fechar um pouquinho esse cara aqui e vou mostrar outras informações aqui para você no site oficial também. Sair da página. Vamos vir aqui em hardware.
Vamos lá, aqui eu tenho opções de hardware também, tá? Separados por categoria, inclusive, tá? Então, tem aqui, ó, várias opções de hardware desenvolvidos aí com que levam o nome Arduino, né? Então, tem aí Uno, Nano, Leonardo, Micro, Nano Every, Shields adaptadores, tem várias coisas aí disponíveis, tá? Inclusive coisas que não são mais comercializadas, o que tem no mercado está aí, não são mais produzidas, vamos dizer assim. Aplicações voltadas aí para Internet of Things, uma tendência alta aí também. Kits educacionais. E aqui, ó, coisas que foram retiradas do mercado, como eu falei. Essas opções aí que foram retiradas. Bastante coisa aí, né? Eu tenho inclusive até esse aqui, ó, Pro Mini, foi retirado. E uma versão minha do Nano também foi retirada. Deixa eu ver se eu encontro ela aqui. Tem, ó, mais antigas. Isso aqui tudo já foi, já parou de ser produzido, né? Aqui, ó. Já foi essa versão aí, que na verdade o meu. Acho que é essa daí mesmo. Pois eu vou mostrar para vocês isso tudo na mão, tá? Vamos voltar aqui à página anterior. Além dessas opções aqui, a gente ainda tem acesso também à loja. Você pode estar comprando diretamente por aqui, tá? Embora para a gente se trate de uma compra internacional, às vezes não compensa tanto, né? É, tem até a versão limitada aí, ó, do Arduino Uno Mini. Versão preta limitada, né? Bonito. Ó, inclusive já com USB-C, né? Isso é bem bacana. Tamanho bem reduzidinho, né? Interessante, mas para a gente às vezes não compensa tanto aí, 45 dólares. Então, às vezes atrapalha um pouquinho nesse quesito aí de compra para quem é do Brasil, né? Vamos lá, aparentemente, em questão de quantidade de pinos e recurso, não tem diferença nenhuma para o Arduino Uno padrão. Ele só vai ser menor, realmente, mais recente, ó, diferença de tamanho entre um e outro é bem interessante. As especificações técnicas aqui para gente. Então aqui não muda em nada, tá? Continua com o mesmo microcontrolador. A gente vai estudar mais à frente, eu vou falar daqui a pouquinho ainda, vou falar com vocês, tá? Quantidade de memória vai ser a mesma, tá? Então aqui, ó, três memórias envolvidas, vai ser o mesmo tipo de memória. Beleza? Além dele, tem as opções mais padrões aí também, né? Versão do Uno mesmo. A gente vem aqui, ó, em boards. Eu tenho as opções de placa. O problema pra gente, o custo às vezes não compensa, né? Ó, o Uno tá saindo a 23 dólares. Como o dólar tá um pouco alto pra gente, né? Atrapalha um pouquinho. Essa versão, se você encontrar, também funciona, tá? Também serve. Qualquer uma dessas aí vai nos atender as nossas finalidades, tá? O Leonardo também. São diversas opções. Voltando aqui para a página inicial, deixa eu voltar mais um pouquinho. Tá, mais uma. Aí, página inicial do site. A gente tem algumas informações bacanas aqui também para a gente e tal. É, eu bati o olho, me atentei para isso aqui que eu achei legal, ó. Ó, conexão sem fio aqui, controle de voz com Alexa. Ó, fazendo isso aí em minutos. Então ele traz aqui às vezes um tutorial, pelo menos é o que parece, tá no blog, né? Pequeno tutorial aí pra gente, né? Quem se interessa.
Então, dá uma olhada aí depois, tem bastante coisa interessante. Falando no blog, né? Você vai acessar o blog e você vai ver muita coisa bacana e interessante que a gente pode estar aprendendo a desenvolver. Ó, vários projetos aí. Que bacana, impressora de mão, né? Controle remoto sem fio. Controlar certos dispositivos aí, né? São várias opções. Deixa eu ver se eu acho um aqui. Eu achei bem legal um dia desses aí. Vou mostrar para vocês, ó. Quem tá no momento aí de estar tá montando TCC, é algo que é bem interessante. Encontrar aqui rapidinho para a gente dar uma olhada, tentar não perder muito tempo. Projetos dos mais complexos aos mais fáceis, né? A gente vai encontrar vários aí. Pode selecionar inclusive pelas placa que a gente possui, né? Qual projeto se adapta à placa? É bem interessante. De repente eu vou fazer isso que é mais rápido para a gente buscar. Vamos colocar aqui, ó, placa. Vou botar Uno. Categoria. Eu tenho várias categorias aqui, ó. Vamos dar uma olhada numa matriz. Ele não traz nenhuma imagem aqui de cara. Isso aqui é tudo com o Uno, né? Não, ele soltou aqui a. Estamos na categoria, Uno mesmo. Que é bem bacana, ó. Escrita utilizando aqui os motores de passo, né? Vamos dar uma olhada nesse aí. Tá bem legal. Ó, desenho aí do. Desenho não, a foto, né? A imagem aí do circuito todo do projeto. Dá uma olhada aí agora.
Retomando aí, vamos dar uma olhada aqui em outro, ó. Ah, esse aqui que é bem bacana, ó. Sensor de gestos. Aqui é um controle de MP3 player pelos gestos. Tem um displayzinho bem bacana ali também. São inúmeras opções aí. Você que está montando o projeto de TCC, principalmente aí, dá uma olhada, busca, veja aquilo que você consegue estar desenvolvendo. É uma disciplina bem bacana para quem está nesse momento aí de projeto. Temos aqui opções das mais simples às mais complexas, né? Olha que bacana. Simplesinho aqui, ó, fazendo a divisão por cores. Passar aqui mais um só para a gente mudar aqui de opção, tá? Então aqui a gente vai estar baixando o software para a gente estar fazendo isso aí tudo.
Vamos abrir um aqui agora, ó. Olha que interessante. E aqui você tem tudo que foi usado na montagem desse projeto. Ele vai mostrando aqui, né? Ficam aí as ideias. Vamos lá, voltando agora aqui, um outro site aqui para apresentar para vocês, que é o Tinkercad.com. Vamos sair aqui, eu estou na minha área já logado, né? Vamos sair para você ver aqui na página inicial dele. Bom, na página inicial a gente tem aí, ó, um texto aqui introdutório, lembrando aí que é um projeto da Autodesk, tá? Famosa fabricante aí do AutoCAD. Ele fala assim, ó, demente ao projeto em minutos. Tinkercad é um aplicativo web gratuito, ó, importante, hein? E fácil de usar, que fornece a projetistas e engenheiros a próxima geração de habilidades fundamentais para a inovação de projetos 3D, eletrônica e codificação. Olha que bacana. Então, ele tem algumas coisas aqui, ó. Projete uma engrenagem em 3D. A gente tem como fazer desenhos, projetos aí em três dimensões. Além da codificação, que é, para mim, um dos pontos mais interessantes nele aí, que faz, inclusive, a simulação. Ó, comunidade com 30, com mais de 35 milhões aí de usuários, né? Rápido, gratuito, fácil de usar, amado por educadores em todo o mundo. Ó, liberte sua imaginação com essas etapas fáceis. Olha o que ele tá montando ali. Bacana. Aqui, ó. Conheço os blocos de construção da inovação. Ele vem aqui para projetos em 3D. Componente, que é onde a gente vai trabalhar. Codificação. Se a gente não vai chegar a ver. E realidade aumentada ainda, né? Vamos aqui em componente. Introdução. Olha que interessante. Olha quem tá ali já, ó, dando as caras ali, ó. Olha o Arduino.
Adicione luz e movimentos a seus projetos 3D com circuitos eletrônicos. Ele consegue integrar isso aí. Ó, tão fácil quanto projeto, insira e una componentes para criar um circuito virtual ou comece com um disparador. Ele já tem algumas coisas prontas. O programa. Programe usando blocos ou código C++. Simular. Veja como os componentes vão responder, né, na vida real. Próximas etapas. Construir, ó, transforme seu circuito virtual em real. É o que a gente faz. Transforme seu código fonte Thinkercad em programa de circuito. Dá para exportar. E aprimorar, ó. Adicione projetos e impressões 3D com montagem de circuitos. Então já traz algumas liçõezinhas aqui para a gente ir aprendendo, tá? É bem válido. Isso aqui, inclusive, é um dos projetinhos que a gente vai ver, tá? Depois eu vou abrir aqui na minha conta para a gente ver melhor. Você vai criar a sua conta futuramente também, tá? Exercícios práticos, olha lá. Arduino. E comece agora. Aí você vai criar a sua continha aí, tá? Assim como o site lá do Arduino, aqui também é bem completo, tá? A gente tem uma comunidade muito grande aí que vai fornecendo recursos para gente, né? Recursos de conhecimento, que é bem interessante. Então vamos acessar aqui o blog para a gente dar uma olhada. Ó, vários projetos aí, inclusive até para impressão 3D. Vamos dar uma olhada aqui, ó, circuitos. Explorando circuitos, então aqui tu vai ter um tutorial completo desse ambiente aí que a gente vai estar trabalhando. Ó, pode puxar, arrastar, fazer conexão, dar zoom, retirar o zoom. Você vai encontrar diversos tipos de componentes aí. Tem acesso a uma protoboard também, que você pode estar inserindo. Tem o microbit também aí, que é interessante. Fonte de alimentação com baterias e pilhas aí. E lições também que você vai encontrar. Projetos com microbit. Microbit é um sistema que já vem repleto ali de sensores. Já vem com um displayzinho. Então, é bem interessante também para trabalhar. Ó, projetos com Arduino. Você vê movimentação, funcionamento, código, inserção de bibliotecas. Ó, visualização de erros também. Várias lições aí que a gente tem com o Arduino. Vamos dar uma olhada aqui, ó. We're so happy that you joined us. For the Teaching with Tinkercad webinar. So this is episode 3. Uma aula completa aqui, ó. It helps foster an engineering mindset in students. Really important for all subjects. Vamos lá, vamos voltar aqui para a página principal. Após você abrir essa página aí, você vai ter aqui a opção de se inscrever.
tá? Como eu já sou inscrito, eu vou entrar. Você pode conectar, por exemplo, como eu, a uma conta do Google, Facebook ou Apple. Pronto, já abriu na minha página inicial aí, tá? Então, tem opções aí de projetos em 3D, na guia onde eu estou, tá? E aqui a gente consegue, por exemplo, criar um novo projeto, começar a desenvolver. Tá, então, para quem vai trabalhar com algumas coisas aí a nível aí de projeto, simulação de projeto, você pode começar a ver por aqui. Inclusive, tem coisas eletrônicas aí para você adicionar, ó. Próprio Arduino Uno aí. Bacana. E algumas coisas aí que você pode estar inserindo também, tá? Mas o nosso foco não está aqui na parte de projetos em 3D. A gente vai trabalhar, ó, como você vê, ele vai salvar aqui já para a gente. Está salvo aqui. Tá? Mas nosso foco vai estar aqui em circuitos. Então vamos abrir aqui, ó. Circuitos. E eu tenho alguns circuitos aí que eu já desenvolvi, que a gente consegue estar visualizando aí. Deixa eu encontrar um aqui bacana para a gente ver. Vamos olhar esse aqui, ó. Esse aqui é um que a gente vai estar fazendo, talvez já na próxima aula, tá? Então vamos botar aqui, ó, editar. Eu vou fazer fisicamente, eu vou fazer na simulação também, no simulador. Então se você puder e quiser acompanhar, é super bem-vindo. Tá? Eu coloquei até algumas orientações aí, algumas notas, tá? Então tem ali, ó. Os pinos digitais do Arduino podem funcionar como pinos de entrada ou de saída, com tensão de referência ali de 5 volts. Lá embaixo botei outra nota, ó, os pinos analógicos do Arduino podem receber tensões de 0 a 5 volts, né? Entre 0 e 5 volts, que serão convertidos em informação digital na forma de valores entre 0 e 1023. Tá? Na próxima aula a gente vai ver isso bem a fundo para você entender isso aí. Mas para te mostrar essa ferramenta, então, aqui a gente tem uma lista de componentes que a gente pode estar utilizando na simulação. Olha o Arduino aqui, ó, Uno R3, tem o microbit ali também, tá? Motores, ó, servo motor, motor CC, né? Ou DC, motor de engrenagem, motor de vibração. Então, temos várias coisas aí, sensores, multímetro, bem interessante também para a gente. E a gente está aqui na guia básico, tá? Eu tenho aqui ainda o guia de componentes onde eu posso colocar aqui, ó, todos. Então ele vai mostrar tudo que ele tem de componentes que a gente pode estar inserindo. E a lista é grande. Dá uma olhada nisso. Temos isso aí tudo. Tá? Além de alguns disparadores já, projetos prontos, né? Vou botar aqui na guia todos também para disparadores. Tu já vê alguns projetinhos que já vão funcionar diretamente, tá? Ó, dimmer para LED, iluminação LED, interruptor para LED, LEDs múltiplos, LED RGB. Ó, motor DC, né? Trazendo para português aí, ó. Sensor de temperatura, sensor de inclinação, sensor de presença. Com o Arduino, temos tudo isso aí ainda. NeoPixel. Vamos dar uma olhada nesse aí, ó. Vou puxar aqui meu projeto para o lado. Vamos inserir esse. Vamos lá, inserir um disparador, um projeto desses prontos aí. O que que eu vou fazer, ó? Iniciar a simulação. Ele vai começar a funcionar do jeito como foi programado para funcionar. Olha o que ele vem fazendo ali.
Eu deixei meu projeto rodando aqui ao lado também, ó. Quando eu inicio a simulação, se está aqui na bancada de trabalho, também vai funcionar esse aí. Esse outro aqui é um sensor de luminosidade, né? Estou usando um LDR, um fotorresistor. Eu estou mandando informação desse fotorresistor para dentro da placa, tá? Aqui eu botei um multímetro só para a gente ver a tensão variando por conta aí da luz. E eu botei um LEDzinho aqui para ser disparado quando não tiver luz, tá? E essa luz a gente consegue simular por aqui, ó. Ausência de luz, presença de luz, ó. Então, com presença de luz, a resistência está aumentando e a tensão está diminuindo, 241 milivolts. Quando eu tiro a luz do ambiente, a resistência diminui e aumenta a tensão, ó, 4,74 volts. Lembrando que a tensão de referência que eu estou usando é a tensão de saída aqui de 5 volts, tá? Se eu retirar, ó, esse jumper aqui, ó, de medição aqui do sensor, eu posso puxar aqui para minha trilha de positivo e você vai ver os 5 volts aí, ó. Vamos iniciar a simulação novamente. Tá lá os 5 volts fornecidos pela placa. Vamos lá, retirando esse cara aqui de novo, vamos puxar para cá, que é onde eu quero. Estou medindo a tensão aqui, deixa eu fazer uma curva. Iniciando a simulação. Vou dar a cor desse cara aqui de novo para vermelho. E tá aí. Todos juntos comigo até aí? Tranquilo? Fala para mim se está tudo bem. Então tem várias coisas aqui, ó, já prontos aqui para gente. Disparadores com microbit. E alguns outros circuitos aí também. Fala para mim se está tudo bem. Para a gente continuar. Deixa eu ver se eu abro mais um aqui para a gente, ó. Tem inclusive acesso aqui a um osciloscópio, que é bacana. Aqui que eu não estou conseguindo visualizar? Deixa eu ver o que que tem aqui. Essa aqui é para controle da velocidade do motor. Tem um potenciômetro aqui para ajuste, ó. E vai alterando aqui o RPM. Isso aqui é bem interessante para a gente ver mais à frente aí também, que a gente vai trabalhar com esse servomotor. Esse servomotor é controlado por sinal PWM. Para quem lembra lá, PWM é modulação em largura de pulso. Cadê o projeto? Veio outro, né? Não veio o meu projeto. Mas tudo bem. Aí a gente vai ver isso aí com auxílio desse osciloscópiozinho aí, né? Vamos tentar aqui. Ele tá aberto.
estranho, abrindo ele não vem ele completo, né? Quando eu abro aqui, ele até aparece. Tá aqui na simulação para ver. É, aqui também dá problema. Sim, nem o que foi feito aí. Algum erro aí do sistema, né? Deixa eu ver aqui esse aqui, ó. É, esse aí abriu. Até bacaninha pra gente. Tá, esse aqui eu tô fazendo o controle do servomotor com potenciômetro. Ele responde ao potenciômetro. Vamos iniciar aqui a simulação. Deixa eu ver qual o erro que ele tá trazendo aqui pra gente. Tá dando erro aqui na biblioteca servo. Deixa eu ver o que que a gente pode fazer. Não sei se já tá nativo aqui esse motor. Biblioteca servo incluir. Tá. O S aqui veio minúsculo, provavelmente foi esse o erro que ele está retornando. Vamos dar uma olhada aí agora se ele resolve. Pronto, funcional. Esconder aqui o código. Então aqui, à medida que eu vou mexendo aqui, ele vai alterando. Era para ele alterando, né? A posição angular. Deixa eu ver o que que ele está fazendo aqui na verdade. Vindo A0. O motor está no pino 3, potenciômetro no pino A0. Ah, tá. Vamos escrever aqui. Que faltou a gente escrever o posicionamento angular. Na verdade, aqui eu preciso estar trabalhando um código um pouquinho maior. Assim, ó, map vamos trabalhar aqui uma variávelzinha, vou botar aqui, ó, int POS recebe map POS vírgula. É 0,1023,0,180 ponto e vírgula. Na verdade, não é pós, é pote. Analog id pote. Acho que é mais ou menos assim que eu quero. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Tá, faltou, é claro, o principal, que é escrever isso aqui embaixo agora. Ó, então agora ele vai sendo controlado aqui pelo potenciômetro. Projetinho bem bacana, né? Que a gente pode estar fazendo, tá? Pode não, a gente vai fazer, na verdade, isso daí com o auxílio até de um joystick que eu vou usar com vocês. Vamos lá. Vamos agora iniciar nossa parte teórica, tá? Te apresentei algumas coisinhas aí que a gente pode fazer, ferramentas que a gente vai usar. Agora vamos para uma parte de introdução teórica aí do nosso material.
Aguenta um pouquinho, então, enquanto eu vou abrir aqui a apresentação, nossos slides, para a gente começar a nossa parte teórica.
Alex, uma boa noite aí. Ó, desculpa a demora aí, gente. Fui pegar uma água também enquanto o material estava abrindo. Já está aqui para gente. Vou compartilhar aqui com vocês. Vamos compartilhar esse material aí para você dar uma olhada. Se você consegue enxergar aí, ó. Tá aí pra gente. Vamos começar aí. Deixa eu abrir aqui o meu apresentador na mão também. Deixa eu tirar aqui esses contatos na frente e vamos a uma breve introdução aí. Separei um texto que fala assim para a gente, ó. As melhorias tecnológicas demandam cada vez mais de dispositivos eletrônicos. Assim, a cada dia são criados componentes eletrônicos mais versáteis e poderosos. Nessa categoria, os microprocessadores, aos quais os microcontroladores pertencem, têm alcançado grande desenvolvimento. Sua facilidade de uso em amplas faixas de aplicações permite o projeto relativamente rápido e fácil de novos equipamentos. Vamos lá, então. Já vai se deparar com uma coisa aí que eu já deixei clara para a gente aí, que é o seguinte: quando a gente fala de microcontrolador, a gente tem que falar também de microprocessador. Ok? Porque uma coisa está ligada à outra. Beleza? Vamos lá, continuando. Atualmente, os microcontroladores estão presentes em quase todos os dispositivos eletrônicos controlados digitalmente, como por exemplo nas casas em máquinas de lavar, fornos de micro-ondas, televisores, aparelhos de som e imagem, condicionadores de ar e telefones. Nos veículos, em sistemas eletrônicos de controle de injeção de combustível, controle de estabilidade, freios ABS, computadores de bordo e GPS. Nos eletrônicos portáteis, em telefones celulares, tocadores de mídia eletrônica, videogames e relógios. Na indústria, em controladores lógicos programáveis, de motores e fontes de alimentação. Em resumo, os sistemas microcontrolados encontram-se em todos os segmentos eletrônicos, desde simples equipamentos domésticos até sistemas industriais complexos. Está em todos os campos aí. Vamos lá. Voltando aqui, tive que reabrir aqui o negócio. Então, o que é um microcontrolador? Um microcontrolador é um componente que tem num único chip. Vamos grifar isso aqui que é muito importante. Entenda que é tudo num único chip. Então, eu tenho num único chip, ó. Além de uma CPU, vamos marcar aqui, CPU. Elementos tais como memórias ROM e RAM, temporizadores e contadores, PWM, conversores analógico-digital, que é o AD, canais de comunicação e conversores, risca aqui, ó, conversores DA. Digitais analógicos.
Esta característica diferencia os sistemas baseados em microcontroladores daqueles baseados em microprocessadores, onde normalmente se utilizam vários componentes para implementar essas funções. Tá, então, num sistema que é microprocessado, isso tudo não vem num único chip. Essa é a diferença que ele fala para você, tá? Pode vir tudo numa placa, mas não vem tudo num único chip. Beleza? Como é o caso, por exemplo, do Raspberry, do teu celular, que é uma arquitetura microprocessada, utilizando ali a arquitetura ARM. Bacana? Segue comigo mais um pouquinho. Com isso, os microcontroladores permitem a implementação de sistemas mais compactos e baratos do que aqueles baseados em microprocessadores. Em contrapartida, as CPUs dos microcontroladores são menos poderosas do que as dos microprocessadores. Seu conjunto de instruções costuma se limitar a instruções mais simples. Sua frequência de clock é mais baixa. E o espaço de memória endereçável costuma ser bem menor. Vê-se daí que o campo de aplicação dos microcontroladores é diferente daquele dos microprocessadores. E que um sistema que possa ser controlado por um microcontrolador tende a ter menor complexidade e menor custo do que um sistema que exige a capacidade de processamento de um microprocessador. Continuando aí, ó. A programação dos microcontroladores é mais simples do que a dos microprocessadores. Isso acontece porque os periféricos on-chip, dentro do mesmo chip, tá dentro lá do mesmo encapsulamento. Então, os periféricos on-chip dos microcontroladores são acessados de forma padronizada e integrada na própria linguagem de programação, dispensando conhecimento de detalhes externos. Não se deve pensar, porém, que isso signifique a tarefa do programador em todos os níveis, tá? Que isso simplifique, né, a tarefa do programador em todos os níveis. É necessário que ele conheça bem o hardware conectado ao microcontrolador para poder produzir programas que funcionem corretamente. Cabe citar ainda uma vantagem particular dos microcontroladores que possuem memória ROM, que é a possibilidade de armazenar programas internamente, dificultando sensivelmente a cópia ilícita de código. Tá? Então, isso facilita bastante. Porque não tem como você acessar o código uma vez dele gravado ali dentro. Você vendeu o seu produto, não tem como ninguém ter acesso ao código-fonte do seu produto. Tá? Só você que criou lá no, na máquina que você desenvolveu, onde você salvou esse programa. Vamos começar a falar agora de memória, um assunto bem importante aí quando a gente diz respeito aí, quando se diz respeito a esse tipo de sistema. Vamos falar aí de memória então. Então, memória é a capacidade de reter, recuperar, armazenar e evocar informações disponíveis. Então vamos grifar aqui, ó. Reter, recuperar, armazenar e evocar informações disponíveis, nesse caso, em forma binária, tá? 0 e 1. Transistores, portas lógicas e flip-flops são utilizados na implementação de memórias eletrônicas, sendo as principais tecnologias definidas como memórias ROM, PROM, EPROM, E2PROM, Flash e RAM. São as principais tecnologias aí de memórias, tá? Nem todas são utilizadas mais, mas deram origem às utilizadas atualmente. Então agora a gente vai falar. Começar a falar rapidamente aí sobre esses tipos de memória aí, ó. Como
começando com as memórias do tipo ROM. Memórias ROM. Vem lá do inglês do read only memory, tá? Lá no inglês, memória ROM. Read only memory. Isso de escrever por aqui, fica bem feio, né? Então, memória somente leitura. Tradução direta aí, né? É uma memória onde os dados gravados não podem ser modificados ou cancelados. Os dados são gravados na fabricação, através de uma máscara colocada sobre o chip, de modo a registrar nas células disponíveis as informações desejadas. Tá? Então, fabricou com a informação já ali dentro, acabou. Não tem como alterar nem apagar aquela informação, a não ser que você perca a memória. Ok? Primeiro tipo aí, então. Segundo tipo são as memórias PROM. Diferença da memória PROM para a memória ROM está simplesmente em uma letra. Tem um acréscimo da letra P. A letra P diz respeito ali, ó, a programável. Tá? Então, a memória somente leitura, assim como a memória ROM, porém programável. É aquela onde os dados podem ser inseridos por meio de gravadores específicos uma única vez, tá? Lembra aquele nosso CD-ROM? Lembra do CDzinho que você comprava virgem, gravava uma vez, não tinha mais como gravar? Depois veio o CD-RW, aí vieram aquelas opções ali do CD como você gravava um pedaço dele e podia continuar gravando outro pedaço ainda, tá? Segue essa ideia aí. Então é aquele onde você comprava, podia gravar uma vez e acabou. Ó, cada célula deve armazenar um bit de byte, como um fusível, onde um seria o fusível intacto e zero seria o fusível rompido. Não tem mais como recuperar, rompido nesse sentido. É preciso muito cuidado ao se programar esse tipo de memória, pois se um bit ou um byte for gravado errado, não há como corrigir. A gravação é feita utilizando uma tensão chamada de VPP. Tensão de pico a pico, cuja amplitude depende da memória, normalmente 25 volts. Memórias EEPROM. O que alterou agora aí? Entrou mais uma letra. Entrou agora o E, letrinha E. Essa letra E, ela entra aí para simbolizar o apagável, tá? O E vem lá do inglês, né? De erase, de apagar. Então temos ali, ó, memória somente de leitura, apagável, porém programável também, tá? Não esqueça disso. Tem o P ali da memória PROM, ela também é programável. Essa, sem dúvida, é bem mais comum do que as memórias PROM. Pode ser apagada se exposta à luz ultravioleta através de uma janelinha de quartzo, que é transparente a radiações ultravioletas. E programada novamente por meio de gravadores específicos por muitas vezes. Tá? Então essa memória ela tinha uma janelinha de quartzo para a gente fazer o... para a gente apagar, expor a luz ultravioleta e apagar. Deixa eu mostrar aqui uma imagem dela para vocês. Aguenta aí.
e uma imagem grande. Deixa eu ver se eu acho uma imagem grande aqui para mostrar para vocês. Acho que essa aqui é maiorzinha. Vê se você consegue enxergar aí, ó. Vou botar aqui para você. Tá aí uma memória EEPROM, tá? Inclusive sendo exposta à luz ultravioleta. Aqui é o formato dela numa placa. Tá? A imagem tá bem pequena aqui, mas dá para ter uma ideia do que é isso, né? Aqui expondo ela à luz ultravioleta. Beleza? Tem os gravadores, é claro, né? A gente tem a imagem de um gravador, cadê? Aqui, ó. Um gravador de memória também. Vamos caminhar. Uma evolução foram as memórias Z2-PROM. Leva dois Z ali, a gente chama de E2-PROM. Memória somente de leitura, apagável eletricamente. Tá? Entrou mais um E. O outro E que entrou é de eletricamente. Tá? Então ela é apagável, programável eletricamente. Pode ser apagada eletricamente e regravada milhares de vezes, utilizando gravadores específicos, não precisando expô-la à radiação ultravioleta, sendo muitas vezes menores ali do que as memórias EEPROM. Por quê? Porque não tem mais a presença da janelinha, tá? Então, não precisa mais da janelinha de quartzo, então consigo diminuir o tamanho físico dessa memória. Beleza? Memórias flash. Parecida em tudo com as memórias do tipo E2-PROM, podendo ser gravada e apagada, né, gravada eletricamente e gravada novamente, podendo ter até 100 mil ciclos de apagamentos. Tá? Então, isso aqui é uma evolução. Essa daí é uma das memórias que a gente utiliza bastante no dia a dia. Beleza? Memória flash aí pra gente. Memórias RAM, também conhecida como memória principal, constituída de transistores ou flip-flops, podem armazenar dados somente quando tiverem tensão. Se não tiver tensão, estarão zeradas, sendo, marca essa palavrinha aí, ó, voláteis. Tá? O que é uma memória volátil? É uma memória, ó, que só pode armazenar dados quando tiver tensão. Saiu uma memória volátil, tá? Então as memórias são classificadas em voláteis e não voláteis. Memória volátil é aquela que só armazena dados quando tiver tensão. Não volátil é aquela que armazena dados diretamente aí sem tensão. Então todas que a gente viu até então são memórias não voláteis. Memória RAM é uma memória volátil. Então, ela só pode armazenar dados quando tiver tensão. Ó, tem seu uso no processo auxiliar ao processador, armazenando informações temporárias. Basicamente, são constituídas de dois tipos. Podem ser estáticas ou dinâmicas. Tá? Essas daí são as memórias RAM. Memórias RAM estáticas. Muito utilizada no final dos anos 80. Ó, já morreu, não tem mais utilização. Era utilizada, então, no final dos anos 80. Tinham como principal desvantagem o tamanho, pois cada chip podia armazenar uma pequena quantidade de bytes, tendo algo em torno de 1K ou 4KB, kilobytes. Portanto, para criar um banco de memória de certa capacidade, fazia-se necessário projetar uma placa de proporções consideráveis. Essas são as estáticas. Evolução são as memórias RAM dinâmicas.
ao contrário das estáticas, né, tinham alta densidade, podendo armazenar por um único chip ali 1 megabyte facilmente. Porém, essas memórias necessitam de refresh constante e, consequentemente, circuitos de apoio. São estas empregadas hoje em dia nos computadores. Normalmente tem entre 8 e 10 transistores por byte e um tempo de acesso na ordem de 7 nanosegundos. Matamos aí o nosso assunto de memória. Então, entra a questão aí. A gente está estudando microcontrolador, só que microcontrolador é desenvolvido graças à evolução dos microprocessadores. Então, o que é um microprocessador? Um microprocessador é um circuito integrado. Opa, o que é circuito integrado? É aquele cara que a gente chama lá de CI. Então, é um CI composto por inúmeras portas lógicas. Porta lógica que você estudou lá na eletrônica digital, organizadas de tal forma que permitem a realização de operações digitais, lógicas e aritméticas. Sua operação é baseada, né, na decodificação de instruções armazenadas em uma memória programável. A execução das instruções é ditada por um sinal periódico, chamado de relógio ou clock. O oscilador é responsável, o circuito oscilador, né, é responsável pela geração desse sinal de clock, sinal síncrono de clock, o qual faz com que o microprocessador funcione. O coração do sistema é a unidade central de processamento, ou CPU, trazendo para o português é o UCP, tá? A qual realiza as operações lógicas e aritméticas exigidas pelo programa. Aí quem faz esse tipo de operação aí é uma parte do nosso microprocessador chamado de ULA, Unidade Lógica e Aritmética. O processador dispõe de duas memórias, uma onde está o código a ser executado, externa ao chip, e outra temporária, onde são armazenadas informações para o trabalho da CPU, memória de dados. A CPU pode receber e enviar informações ao exterior através de sua interface de entrada e saída, tá? Que a gente chama lá do inglês o I/O. Então, observou, I/O é entrada e saída, input barra output, tá bom? Caminhando. E aqui a gente tem essa estrutura organizada aí, uma forma de uma imagem para a gente, né? Então, eu tenho aqui o processador em si, CPU, unidade central, circuito oscilador, que vai gerar o clock, que determina a velocidade, frequência de operação. E temos aqui um componente importantíssimo, que são os barramentos, tá? Tá aqui no singular, mas isso aqui é um plural, são barramentos. Temos três barramentos aí que trabalham as nossas informações no processador, tá? Com o processador e os dispositivos que compõem ele, tá? Então temos os barramentos ali de controle, PC, barramento de dados, e nós temos os barramentos de endereço, tá? E conectando aí, né? Conectado, esses barramentos servem para conectar o processador, a memória de dados, a memória de programa e também as interfaces de entrada e saída. Legal? Então, barramento de controle, barramento de dados, barramento de endereço. Caminhando aí mais um pouquinho. A gente vai falar bastante aí de programa. A gente vai programar microcontroladores. Então, a palavra-chave para a gente agora aí é o quê? Programa. O que é um programa? Ó, aqui embaixo, sei que tá pequenininho, mas vamos dar uma olhada aqui, ó. A atividade de programação visa o desenvolvimento de programas que implementam determinadas funcionalidades. Cada programa consiste em um conjunto organizado de instruções que operam sobre o conjunto de dados, processando-os a fim de realizar alguma funcionalidade e produzir uma saída. Qual é a finalidade de um programa? Vamos botar aqui, ó. P de programa.
Deixa eu mudar a cor aqui. Pezinho, que é meu programa. Entrada, saída. Que ficou um pouquinho apertado. Entrada e saída. Então, o programa tem como finalidade pegar a informação aí que entra. Deixa eu botar aqui uma outra cor. Pega a informação que entra. Mexe com essa informação, isso é, processa. E transforma em informação de saída. Tá? Então, é isso que o texto está falando. Ó, de modo geral, todos os programas ou softwares podem ser denominados de processadores de informação. Nossa, difícil. São construídos para processar as informações que recebem através das entradas, aplicar as transformações e produzir saídas. Mas esse slide aqui está repetido, tá? Então esquece esse cara aí. O que que é um algoritmo? É uma outra palavrinha que a gente fala bastante quando a gente fala de produção de programa, criação de programa. Um algoritmo é um conjunto finito de regras de definição, atribuição e controle, cuja sequência lógica deve atender aos requisitos de um problema. Essas regras são executadas por uma ferramenta que as entenda, no caso, um computador. Então, o que que é algoritmo? Algoritmo é a forma de se pensar, organizar pensamentos para que a gente monte e desenvolva um programa, tá? Vamos botar assim, a curto e a grosso modo seria isso daí. Legal? O algoritmo não é um programa. O algoritmo é usado para desenvolver um programa. Tranquilo? É uma das formas aí. Algoritmos são divididos também em tipos, tá? Os principais são descrição narrativa, fluxograma e pseudocódigo. Só que nem sempre você vai ter necessidade de utilizá-los, tá? Então, a gente só traz a ideia aí, mas não precisa aprofundar muito nisso, não. Agora sim, uma das partes mais importantes de hoje aí, que é a apresentação do Arduino e do nosso microcontrolador presente no Arduino, que é esse cara aqui, ó, o ATmega 328P. Tá? Então, o microcontrolador, na verdade, é esse carinha aí. É o ATmega 328P. Tá? Esse aí que é o microcontrolador. O Arduino, por si só, ele não é um microcontrolador, tá? Ele possui esse microcontrolador especificamente aí. Ok? E a gente tem uma ideia dele aqui embaixo. É ele que está sendo apresentado aqui para a gente, o ATmega, com o seu esquema de pinagem. Então, nós temos aí, ó, 28 pinos nesse CI, nesse microcontrolador. Temos dois pinos de acesso para a gente colocar o cristal oscilador. São os pinos ali, ó. 8, perdão, 9 e 10. Tá? Pino 9, pino 10. Aqui vai ficar difícil apontar que o desenho está bem pequeno. Não sei se eu consigo. Não. Acabando fazendo besteira. Não dá nem para aumentar, não. Tá? Então, pino 9 e pino 10 são utilizados aí para colocar o cristal oscilador. Nós temos pinos que são entradas e saídas digitais. Tá? Antes dele tem um pino de reset, que é o primeiro pino aí, o pino 1. Ele reseta o funcionamento ali, a ordem de funcionamento. E temos ali 14 pinos de entrada ou saída digitais, tá? Cai começando aqui do 2, ó. Eu tenho aqui do 2 até o pino 6. Pinos 2 e 6 eu digo aqui dentro do microcontrolador, tá? São pinos digitais de entrada e saída, sendo que o pino 2 e o pino 3
são referentes ali ao pino 0 e 1, que funcionam também como TX e RX, respectivamente. Lá nós temos RX e TX, né, que é receptor e transmissor de sinal, não, informação em formato serial, tá? Então, comunicação serial é dada com esses pinos aí. Do microcontrolador são os pinos 2 e 3. No Arduino é pino digital 0 e pino digital 1. Depois, temos ali o pino 5. É um pino importante também. É o pino digital 3 lá no Arduino. E é um pino que funciona com o sinal PWM, tá? Então, ele fornece saída de informação modulada em largura de pulso, Pulse Width Modulation, PWM. Logo após, temos ali os pinos 7 e 8, que são VCC e GND. Depois, eu tenho ali o cristal oscilador, dois pinos ali para o cristal. Seguindo na ordem, 11, 12, 13 e 14 são os pinos digitais lá no Arduino de entrada e saída, 5, 6, 7 e 8. Sendo que pino 5 e pino 6 no Arduino funcionam com saída de sinal PWM também, assim como pino 3. No microcontrolador são os pinos 11 e 12. Pulando lá para o outro lado, pinos 15, 16, 17, 18 e 19 são respectivamente no Arduino digital 9, 10, 11, 12 e 13. Sendo que pino 15, 16 e 17 do microcontrolador, são os pinos 9, 10 e 11 no Arduino, funcionam também fornecendo sinal com saída modulada em largura de pulso, PWM, tá? Lá no Arduino você vai ver a simbologia ao lado do pino, vai ver essa simbologia aí do acento, né, do tio. Logo após, nós temos ali mais um pino de VCC. Temos um pino de referência analógica, mais um GND e começamos com os pinos de entrada analógica, tá? Arduino possui apenas entradas analógicas, seis entradas analógicas para ser mais específico. Então temos ali, ó, dos pinos 23, 24, 25, 26, 27, 28, temos as seis entradas analógicas, que seriam ali analógico 0, 1, 2, 3, 4 e 5. Continuando aí, vamos caminhar mais um slide. Já estamos acabando. E aqui eu tenho a apresentação do Arduino, a imagem dele aí para gente. Tá? Inicialmente, vou te apontar esse cara aqui, que é o conector de fonte, tá? Esse conector de fonte está escrito ali pequenininho, não sei se está dando para você enxergar. Dá um zoom depois aí para tu olhar. Mas ele aceita tensões ali entre 7 e 12 volts para mim conectar a energia, tá? Para me alimentar meu Arduino. Lembrando que é tensão contínua, ok? Tudo que eu conecto através desse pino passa por esse carinha aqui. Vou mudar a cor da seta. Passa por esse carinha aqui, que é um regulador de tensão, tá? Esse regulador de tensão, ele que possibilita que eu entre com essas tensões variadas aí. A saída desse regulador vai ser os 5 volts aí, são tensão de referência de alimentação para o Arduino. Tá? Para o microcontrolador, na verdade. Em teoria, esse regulador possibilita tensões ali entre 6 e 20 volts, tá? Mas o grande problema gerado aí é que eu preciso de saída de 5 volts. Quanto maior a distância entre a entrada e a saída dos 5 volts, a distância de valores ali, maior é o aquecimento gerado. Então não é recomendado que sejam tensões abaixo de 7 nem acima de 12. Vamos lá. Você pode estar alimentando o Arduino através desse conector de fonte. Pode conectar também, pode alimentar também, né? Por esse conectorzinho aqui, USB tipo B. Tá? Também é um jeito de se alimentar o teu Arduino. Pode conectá-lo ao computador ou até conectá-lo diretamente a uma fontezinha daquelas utilizadas por telefones celulares, né? Fornece a tensão de 5 volts no cabo USB também. Tá? São formas aí de se alimentar.
Conectando pelo USB ao computador, eu faço também a passagem do programa para dentro do microcontrolador, para a memória do microcontrolador. E ainda eu consigo também estar fazendo comunicação serial entre o computador e Arduino e vice-versa, tá? Consigo recuperar informação de sensor para visualização do computador, por exemplo. Consigo mandar um comando do computador para o Arduino executar também. Então é bem interessante. Vamos lá. Eu tenho um botãozinho de reset também. Tá aqui do lado de cá. E eu tenho mais um pino importante também, que é o pino VIN. Para a gente falar agora. Tentando apontar aqui para ele. Esse pininho aí, VIN. Esse pino é utilizado também para entrada e extensão, é voltagem input, input voltagem. Tá? Esse pino está conectado diretamente a esse regulador de tensão aqui. Então eu consigo alimentar com essa mesma faixa de tensões ali que eu poderia alimentar no conector de fonte. Tá? Então é bem interessante também. Inclusive, alguns modelos de Arduino não vêm com conector de fonte. Então o jeito de alimentar é por ali. Vamos lá, deixa eu limpar um pouquinho essa imagem para a gente continuar falando mais alguma coisa aí dele. Esse canto inteiro aqui que eu tenho é utilizado como alimentação, seja entrada ou saída. Tá? O primeiro pino é entrada, que é o VIN, primeiro de baixo aqui do que eu marquei. Depois eu tenho dois GND's, são referenciais de terra, de negativo. Eu tenho uma saída de 5 volts para alimentar um módulo, um circuito qualquer. Eu tenho uma saída de 3,3 com a mesma finalidade. Eu tenho um pino de reset, que faz a mesma função do botãozinho de reset. E eu tenho uma referência de voltagem também, o I/O reference, que fornece ali uma tensão de 5 volts para referência de positivo, tá? Que é a referência da borda alta lá do sinal digital. E um pino morto, que existe ali também. Vamos lá, se eu for analisar a parte agora aqui de baixo, aqui eu tenho as entradas analógicas, da entrada 0 até a entrada 5, analógico 0 ao 5, A1, perdão, A0, A1, A2, A3, A4 e A5. Sendo que A4 e A5 também são utilizados para comunicação serial com formato ali, protocolo I2C, que é utilizado por displays. Então a gente consegue conectar displays através desses pinos aí também. Vamos lá. Aqui no meio eu tenho o próprio microcontrolador, tá? Então, o Arduino é uma placa de desenvolvimento que utiliza esse microcontrolador. Mas eu tenho o microcontrolador aí no meio para mostrar para vocês também. O cristal oscilador aqui responsável pelo clock do microcontrolador. Lembrando que o clock aí é de 16 MHz, tá? De operação. Conector ICSP. E aqui eu tenho os pinos digitais de entrada e saída. Vão lá do 0 ao 13. Legal? Lembrando que 0 e 1 são utilizados para comunicação serial, sendo 0 RX ou 1 TX. Lembrando que o pino 3 também funciona como sinal PWM. Você vai ver a presença ali da simbologia para fornecer saída PWM. Nossa, tá feio. Pino 5 e 6 também, pino 9, 10 e 11, fornecendo um total aí de 6 pinos que trabalham com o sinal PWM, são utilizados, por exemplo, para controle de servomotor. Logo após o pino 13, eu tenho mais um GND e eu tenho mais uma conexão ali SCL e SDA, que são utilizados lá para comunicação protocolo I2C, utilizado aí com displays também, né?
Mais uma conexão CSP também aqui, né? Eu acho que é mais isso. Ah, legal a gente falar também que eu tenho também aqui mais um microcontrolador. Esse cara aí. Especificamente aí utilizado para comunicação USB, tá? Esse cara é só para USB. O Arduino ele já vem com isso daí que ajuda a gente. Vamos lá, reta final aí. Então, o Arduino é uma placa de desenvolvimento baseada no ATmega328P. Esse que é o micro, tá? Como apresentado na figura anterior. Em resumo, ele possui 14 pinos de entrada e saída digitais, dos quais 6 podem ser usados como saídas PWM, 6 entradas analógicas, um cristal de quartzo de 16 MHz, que é o oscilador. Uma conexão USB, um conector de energia, um conector ICSP, um botão de reset. Ele contém tudo o que é necessário para suportar o microcontrolador. Basta conectá-lo a um computador com um cabo USB ou ligá-lo a um adaptador, uma fonte, né, de corrente alternada para contínuo. Ou uma bateria para se começar. Você pode mexer no seu Uno, Arduino Uno, sem se preocupar em fazer algo de errado. Tem alguns circuitos de proteção envolvidos ali também. A nível de curiosidade, dá uma olhada aqui, ó. Uno significa o quê, ó? Um italiano. Foi escolhido para marcar o lançamento lá do software, a primeira versão do software, a 1.0. Eles lançaram o Arduino Uno junto. Bacana? Tá, a gente vai parar por aqui hoje. O que eu quero trazer para você agora, ainda, é isso aqui, ó. Uma lista do material que a gente vai utilizar na nossa próxima aula. Caso você queira acompanhar fazendo fisicamente junto comigo, essa daí é a lista do material que a gente vai usar. Ah, não posso comprar agora, não quero, não tem problema nenhum também, tá? Você pode fazer isso aí pelo simulador que eu apresentei no início, tá? O Thinkercad. Então fica a teu critério, tá bom? Querendo, a gente faz junto, formato de tutorial, eu vou apresentando, você vai fazendo junto comigo. Tá? Aí o material que eu vou usar é o Arduino Uno, um cabo USB, já vem geralmente com o Arduino. Jumpers são os fiozinhos para conexão, formato macho-macho nessa aula. Faltou uma coisa importante aí, uma protoboard, tá? Vamos usar uma protoboard também. É, resistores, vou botar aí, ó, 3 resistores de 100 ohms, 2 resistores de 10K. LEDs, botei aí 3 cores, vermelho, verde e amarelo, pasta um de cada. Um botão, um LDR, um módulo de relé de um canal, uma lâmpada, um receptáculo E27, que é o bocal da lâmpada, que você chama de bocal, um fio, um e-mail, um pedaço de fio, um e-mail, para a gente fazer conexão na rede elétrica, e uma tomada de 10 amperes para tu conectar o fio lá, para espetar na tua tomadinha lá da parede. É mais ou menos isso aí. Fala para mim se você tem alguma dúvida, senão a gente vai encerrando aí por hoje.
Galera, um forte abraço, então, até a próxima. A gente vai finalizando nossa aula por aqui. Forte abraço a todos aí e até a nossa próxima aula, hein? Vamos fazer essa prática bonita aí. Valeu, tchau, tchau.